Problemas na mordida, queixo muito para frente ou para trás, mostrar muita gengiva ao sorrir, ronco. Se você apresenta algum desses sinais ou sintomas, pode ser indicação de cirurgia ortognática. A cirurgia ortognática ela é indicada justamente para esses casos. Ela reposiciona os ossos da face, corrige a mordida e pode até melhorar a respiração. Não é apenas alinhar o rosto, é fornecer um conforto ao mastigar, uma respiração adequada, uma estética facial mais harmoniosa, além de uma qualidade de vida e uma melhora na autoestima. Se você sente algum desses sinais e sintomas, clique no link da bio e agende uma avaliação. Vamos entender melhor o seu caso e planejar juntos o melhor tratamento.